Preparem-se! A gente vai a pouco! Soldado inimigo a caminho! Armando mina anti-tanque. Inimigo chegando na AO. Engado, caralho. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Achei um helicóptero. Vero Royal! Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Deixa o manche comigo. Alvos em ação. Hora de trabalhar. Voo de passageiro. Espera aí, tá bem. O fone. Tem gente desse trem aqui, cangaceiro? Não vê ninguém. Pega o loot, pega o loot. Pegar um bando de inimigo acima. Eu piloto. Ficou bolsa aí? Vou finalizar esse aqui. Tem uns quase vindo aqui com a pé, mano. Farminando pra. Vem, canga, vem, canga. Já peguei tudo, já pegou tudo, canga. Tá me ouvindo? Estão vindo atrás de minha pé. É que você não pegou as caixas tudo. Espera aí. O cara tá indo pegar um L aqui. Tô indo! Ah, eu me matou! Tô falando, velho, eu falei. Cangaceiro, porra. Tô foda. Mamou. Esse é o Gulag. Sobreviva e você vai poder remobilizar. Você sempre pode sacanear os desgraçados enquanto espera. Dá uma xingada neles. Só marca a torre, ô. Só marca a torre. Se você conseguir pegar um reizinho desse. Canga, vem pra aqui, né? A luta começou. Se prepara pra luta. Você é o próximo. Deivinho, canga, você pega um reizinho no meio do caminho, pô. Eu pego aqui. Ó, meu Deus. Escuta, soldado. Legal. Ganha aqui e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, você já era. Hora de ganhar a sua liberdade, soldado. Você mandou ver. Preparar pra remobilização.
Não foi ninguém aí não? Tem uns quadros, só que não é aqui não, é lá embaixo. Uhum. Na Farmland. Beleza. Pertinho aqui. Vou catar o outro helicóptero aqui, vou. Você vira o caixa aqui, meu piloto. Ó. Prisão não tem loja. Prisão não tem ninguém, né? Tem não. Vou lutear aqui. Marcando ponto. Meu piloto. Meu piloto. Deixa o manche comigo. Deixa o manche comigo. Quebrou. Dourada mesmo. Meu piloto passa. Aí sim. Fuzil de precisão marcado. Eu vou pilotar. Deixa o manche comigo. Que bolo de dinheiro? Ô! Oh, eu tô com caixa de placa. Vai lá. Ô, Bula, você tá com dinheiro, né? Eu tô, mas eu tô com caixa de placa. Eu dou dinheiro aqui, vocês vão lá. Eu vou lá também, vou comprar um revive. Tá rico, deixa o manche comigo. Como tem gente? Vira lá primeiro. Vou pilotar. Tá fechada a loja. Tem cara perto, eu não sei. Ó, tô com caixa de placa, não precisa comprar. Então, tá. Deixa o manche comigo. Eu também tô com de placa. Compra munição. Pode munição que eu. Você defendeu seu companheiro com sucesso. Vá para a próxima área e assegure o perímetro. Meu piloto. Ó, só um ataque aqui, galera, pra quem quiser. Deixei na berolinha, depois eu... Inteligência assegurada. Bom trabalho. Lançando foguete. Deixa aqui perto. Não! Por que que terminou? Não era pra ter terminado, velho. Marquei um equipamento. Meu piloto passa. Cadê a caixa, velho? Cadê a caixa? Quem comprou a caixa? Era. Cadê a caixa, Davin? Marquei um equipamento. Caixa de armamento aliada chegando. Caixa de armamento indo até você. Não, vou morrer. Boa não. Gás se aproximando, realocando a zona dormi. Segura. Designação como procurado aceita. Agora você é o alvo. Aí, cadê a caixa? A caixa ali já.
Eu piloto o pássaro. Ai, eu fui na caixa e os caras me snipou de lá do porto. Mandaram isso. Ele não quer, amor. Não faz isso com força. Não pode fazer isso com força. Vai. Vou pilotar. Amando uma Claymore. Tem mais um recall ali, boa. Tem, eu vou pegar. Vou pegar. Não vai dar tempo, não. O cara tá ali na árvore. O cara já tá aqui na árvore, já aqui embaixo. Os caras tão onde? Aqui já tem embaixo aqui, ó. Na árvore aqui. Seguindo. Tá, né? Eu piloto o pássaro. Já se movendo! Tem ninguém ali, não. Boa! Tem um ataque ali na loja que eu deixei. Estação de compra identificada. Tem cara lá, tem cara na loja. Me derrubaram, velho. Vem cá me reçar. Os da loja? De lá da loja, isso, de Farmiland. Ataque aéreo. Pode deixar, precisa não. Deixa o manche comigo. Derrubei um. Ah, não. Derrubaram. Eu derrubei dois. Derrubei um aqui também. Derrubei dois. Usa. Deixa o manche comigo. É só dar spray que eles não têm spray. Tá na sua frente, Kanga. Na sua frente, Kanga. Aqui tem movimentação. Vamos dar pra frente. Aviso. Ataque hostil, ataque hostil. Oi? Esquece isso. Tô levantando. Da casa ali, ó. Blindagem. Cuida dessa casa aqui, ó. Esquece. Tá na casa aí. Hostil avistado. Nessa aqui? Em movimento. É, foi daí, mais ou menos. Médio calibre aqui. Alvo, bem aqui. Não. Fica safe, fica safe. Calma. Ah, vou rushar esse cara, velho. Calma. Você se defendeu com sucesso. Eles estão mirando em mim. Tá lousaço. Usando concussão. Ah, mentira. Começando o barril. Só pra entrar, tá rushando. Tem colete. Usando concussão. Inimigo chegando na AO. Pulou e pegou ele fora. Reza. Isso não é nada, vai dar certo. Tem um aqui, velho, no meio do nada. Relocando movimentação. E rapaziada? Alvo marcado. Vou tentar subir aqui. Só tem colete aqui. Você viu? Ô, Kanga, tem um blindagem localizada. Atenção! A equipe inimiga tá rastreando a sua localização. Alguém mira aqui, ó. Tem um cara aqui em cima, inclusive. Ah, não! Não! Kanga, eu tô falando que tem um aí, cara. Eu não sei, fui atrás dele. Inimigo acima! O seu companheiro de equipe tá no gulag. Se sobreviver, ele pode remobilizar. Ai, fodeu. Caralho, o seu aliado foi liberado para remobilização. Alvo marcado, movimentação. Mesa em quadra. O cara só aí, velho. Desce aí de novo. Estão atirando em mim. Vante aliado acima. Azul, começando uma redura de radar. Tirei colete. Né? Realocando. Caralho, é três caras, meu loot, cara. Tá logo do meu. Ah, tô com 22 mil, pera aí. Compa Vant. Tô de olho, pia. Ponto marcado. Vamos, movimento. É três caras, rapaz. Vant aliado acima, começando uma redura de radar. Ponto marcado, vamos. Foi. Compra a caixa aí. Revive seus. Deixa o dinheiro aqui na caixa. E alocando. Tá dinheiro aqui. Tô sem arma, compra a caixa. 10 mil. Já se aproximando, realocando a zona segura. Segura um vante. Realocando. Caixa de armamento aliada chegando.
Derrubei um ali, canta. Cadê? Ali. Finalizei. Indo pra lá. O outro tá mais pra trás. Van de aliado acima. Começando varredura de radar. Alvo, bem aqui. Inimigo marcado. Realocando. Um colete, velho. Sob fogo, inimigo! Levando bala! Azul. Agora não, tem que ser. Alvo marcado. Gás se aproximando. Acho que o cara veio pra cá, ó. Indo por aqui. Seguindo por aqui. Solicitando o recon. Vante entrando na AO. O cara tá abrindo muito, velho. Passa vazar. Já vi ele ali, ó. Colete. Olha, tem um aqui, ó. Perto do azul. Carro. Veículo aqui. PQD. Fuzil avistado. Ele tá sozinho, eu sei pra em movimento. Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Cadão. Contrato de recon pronto. Tá safe aqui no mato, velho. Seguindo por aqui. Tô com uma caixa de... Derrubei lá, mas acho que vão reviver. Ele tá sozinho aqui, cara, eu acho. Olha ele correndo lá. Alvo bem aqui. Siga pro local marcado e assegure a área. Ué, aqui perto. Tô indo. Não preciso fazer agora não. E vai ter cara aí, Bruno. Cangaceiro, quiser comprar o seu revive, ó. Caixa de placa eu tenho. Depois uma eu solto. Uma pilha de dinheiro aqui. Bruno, vai... acho que nem é bom fazer não. Vamos ficar aqui, segurar aqui, não dá. Vou ficar aqui. Tem um cara nesse croquinho, velho. É, reviveram ele. Tá por aqui, sim. Seguindo. Oxi. Realocando. Cancela. Melhor a gente sair daqui, galera. Avançar. Vante inimigo acima! Senão vai ser igual outro jogo. Ficar preso e depois não tem como ir. Vem, bro. Já não tiver gente aí no mato aí. Pois é. Gás se aproximando, realocando a zona segura. O meu ficava aqui. Se estroçou ele aqui. Eu acho que é o melhor mesmo ficar por aqui. Tá todo mundo de ghost? Eita. O cangaceiro tinha morrido. Ó, tem um revive aqui, ó. Achei um kit médico aqui. Munição de zinata. Caindo cara aqui, caindo cara aqui. Tô de olho. Loja. Down. Reviveu, velho. Cancelou, mano. Contrato, pô. Alguém tem caixa de munição aí? Eu. Tô precisando. Você quer munição de... Você quer munição de quê? De sniper. Sniper, tô zerado. 40 aqui, ó. Alto calibre aqui.
A nossa equipe tá indo. Ó, compraram ali, ó. Compraram ali, ó. Em movimento. Lá atrás, ó. Lá atrás, ó. No azul. Beleza. No azul comprou. Compraram aqui, ó. A gente tava. Estação de compra identificada. É melhor pegar essa pedra aqui, ó. Seguindo por aqui. Alguém. Vou usar isso. Já vi ele. Tá perto da nossa caixa. Já passa. Vou pegar essa pedra aqui. Estação de compra confirmada. Ai, tá me sniper, já me mirou, já me viu. Já me viu. Cuidado, não ganha, cuidado. Mano. Shield azul. Tá ali dentro, ó. Deixa pra lá. Eles vão ter que vir. Esse lugar foi saqueado. Fiquem de olho. Passou um já. Espero que não se importe. Nossa, passou outro. Pra onde, Bruno? Tá aqui dentro dessa casa. De olho no alvo. Marquei o equipamento. Bora. Janela. Deixar. Tomou. Peguei um lá. Vai ter que sair. Vai ter tem mais que sair. Um lá. Tem mais um lá dentro. Aqui. Morreu. Volta. Tinha comprado aqui também, que deu luzinho. Saindo. Estação de compra identificada. Abortaram o contrato. Acabou. Realocando. Vamos ver o safe agora. Gás se aproximando. Realocando a zona segura. Pô, abertão, velho. Eu vou pegar um isso. Reposicionando. Nossa, isso é bom de veículo, velho. Não tem nenhum caminhão aí, não. Só tem aquela parte de cima, bro. Seguindo. Tem aquele carro ali, ó. Mano, pega o carro, velho. Isso é muito aberto, mano. Não, o carro é fora, né? Não, vamos pegar onde tem cover dentro da safe. Contato à frente. Ali, ó. Tá indo. Contato à frente. Tem umas pedras ali na frente. Olho no alvo. Então vamos. Vamos. Tem umas pedras ali na frente. Olha aí. Vamos e fica de boa lá. Se quiser voltar a caixa de munição, tô precisando de munição de sniper, viu? Aqui deve ter safe, ó. Tá indo. Esses matinhos é safe. Ai, não tô mirando. Acho que esse cover meme, velho. Só se ficar no matinho. Movimento. Então, é isso. Já se movendo. É, esse é matinho. Esse é moitinho. Cadê a caixa de munição, Deivinho? Tô precisando. Armando uma Claymore. Olho no alvo. Solta aí. Solta. Tá indo. Marquei o equipamento. Azul. Outro lá. Saindo. Alvo marcado. Azul. Movimentação. Pode deixar. Tomar cuidado com as costas aqui. Tá nas caixas. Eles estão lutando lá, um monte de gente. Azul. Realocando, deixa comigo. Tem cara ali no. Me ajuda, Snap. Uma caixa. Tá dois times ali ou três, mano. É, eu tô vendo. Derrubei. Boa. Finalizei. Inimigo marcado. Movimentação. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Onde é que tem vai ter? Por aqui. Ah, não. Esquece isso. Azul. Essa cadeirinha é seca, ó. Indo pra lá. Alvo, vem aqui. Azul. Perdão. Movimentação. Nossa, muito cara azul. Aqui. Onde? Alguém pega, alguém pega ali no roxo, ó. A caixa pega ali é safe, ó. Véi, esses mata aqui, se ficar abaixado aqui, ó. Tem caixa de munição, de blindagem, soltei aqui, ó. Ali, ó. Blindagem, bem aqui. Munição, tem? Ah, tinha soltado, Bruno. Ah, já tinha soltado? Já se aproximando. Ok, alguém pega essa pedra aqui, ó, que vai ver tudo, ó. Seguindo por aqui. Olá. Tô atirando. Zona segura agora. Onde? Marca pra mim. Ataca, alvo marcado, movimentação. De olho no alvo. Olá. Pega as pedras. Tamo quase lá.
Tô tendo contato! Azul. Derrubei dois aqui, ó. Boa. Derrubei dois aqui. Na caixa, do lado da direção ali, ó. Caralho. Foi aqui assim, velho. Foi aqui assim, ó. Indo pra lá. Seguindo por aqui. Hostil, manobrando. Já se aproximando. Vão pra zona segura. É só baixar aqui. Olha essa esquerda, boa. Olha esse esquerda, ó. Gastou suas descobertas marcadas. Três times. Olha esse esquerda aí, galera. Aqui, ó. Onde tá um... Mano, é dois times. Sim, calma. Eu vou identificar eles. Alguém pega essa negativa? Tem um cara ali atrás. Vou pegar. Boa, tá passando lá. Tem um cara ali atrás sozinho. Não, aqui eu tô bem. Só tretando. Matei. Chute azul de um. Time, eu sou de fogo. Vai. Tá vindo, deixa, tá de boa. Derrubei. Vou usar. Porra, é essa? Inimigo marcado. Posição marcada pra ataque aéreo. Aqui, joguei ataque. Inimigo marcado. Tá vindo. Boa. Muito bem. GG. Simples. Impacto, nada feito.